permitiu ter passagem e ceda o lugar a pessoas com dificuldades de locomoção. Colabore. Please offer your seat to people with walking difficulties. Thanks.
Thank you.
água, água. Água mineral gelada, água refresca, água. Amendoim salgado, amendoim crocante, um real, água gelada, água. Aceito Pix. Água mineral gelada, água, amendoim salgado, real, chocolate Pix, real. Água mineral, água gelada, água. Água gelada, água. Vai direto, é melhor, né, Sônia? Água mineral gelada, aceito Pix. Eu vou falar pra ela sempre estar ficando aí na secretaria me esperando, é melhor, né? Sim, sim, tá bom então, obrigada, viu? Isso, é lá do sétimo ar. Isso. Obrigada, senhora, tchau. Para a segurança de todos, tudo o que acontece nas estações nos trens é fumado. Boa viagem. Everything that happens at stations, trains, elements.
direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
próxima estação. Next stop, Antônio João. Desembarque pelo lado. Água, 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 água. Água mineral gelada, 20 mil real, água, água. One more. Please stand clear of the doors and stay in the water. Água gelada, 100 pix. Fone de 5, fone de 10.
2, água é 2, água. Água, água, água. Água é 2, água é 2, água. Água, água, água.
clube. Acesso ao trem com destino à estação. Amador Bueno. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit on the right. Passageiro, para agilizar a circulação de todos,